devia ir embora dessa casa! Tem vários pais lá atrás! É o quê, Fernando? O que que houve? Eu não quero mais brincar disso, não! Não quero mais! É o quê, não cara? Quero calma. Mais saber disso, não! O que que aconteceu? Tem vários pais lá atrás! Vários, vários! Gente, o Fernando tava aqui na mansão, gente, do nada ele sai gritando. Começou a gritar! A gente pegou a câmera, começou a gravar. O que que houve, cara? Tu tava lá atrás fazendo o quê? Não dá, não dá. Eles estão em um monte, todo lugar. Você olha, tem face. E eles ficam batendo assim na porta, olhando pra você, virando a cara. Eu não quero mais. Ó, oh, ajuda a gente. Ué, ajuda a gente. Show, tem face, ajuda tu tem que ajudar a gente. E agora você vai correr? É. Tô com medo. Gente, mas eu não vi isso nenhum. Será que ele tá funcionando? Eu não vi nada. Acho que ele tá viajando. Então vai lá atrás pra você ver. Vamos lá atrás, filho. Não deve ter nada. Não deve ter nada lá atrás. Sai! Meu Deus, o guardião! O Fernando saiu correndo! O guardião! O Fernando tava certo! Se tinha um guardião ali, deve ter mais feito aquele montão! Que foi? Rio de Janeiro, finalmente chegou o nosso momento, Rafa. A gente vai estar com o nosso show aqui dia 10 de dezembro no Qualistage. Isso aí, gente. Vamos tirar foto com todos vocês. Já garante o ingresso que tá aqui no link. Vai ser incrível. Vocês acham que só existe um guardião? É o quê? Será que tem mais? Será que tem um guardião lá atrás? Deixa eu ver. Pode ver com seus olhos. Ver com seus próprios olhos. Olha! E tem risada. Para! Ah! Vocês acham que existe só um guardião? O quê, Felipe? O guardião tá ali. Ai, ele entrou! Meu Deus, ele entrou! Olha, gente, peraí. Olha isso daqui! O quê? Olha isso daqui! Uma luva! Ai, tá pegando muito! O Fernando não tava errado, deve ter feito isso aqui dentro. Ele não tava mentindo! A gente deveria ter querido... Corre! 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 Faz silêncio! Ah! Volta! A gente não pode encostar no guardião, a gente tem que encarar esse! Mas vem, ataca! Vai! Burra! Meu Deus do céu, ele me pegou! Sai! Felipe, rápido! Se esconde! Vai, entra! Vocês saberão a verdade. Eu travei a porta aqui. Boa. Eles estão falando que no Rio ele já ia saber a verdade. Que QR Code é esse aqui? Que QR Code é esse? Não sei. O que é isso? Será que é um vídeo? Escaneia. Tá com o celular aí, Rafa? Não. Segura aqui, Jana. Segura. Fio. Rápido, fio! Calma. Fio rápido, calma. Segura. Pés, segura aí, direitinho. Escaneia. Abriu. Que barulho aí. É bicho, gente. Vamos lá pra trás pra gente pegar alguma coisa pra encontrar, pra atacar os Faces. Mas, Phil, eu tô preocupada com a Stephanie. Eu não sei. Phil. A gente precisa de alguma coisa pra atacar o Face. Qualquer coisa. Isso daqui pode servir de uma espada, o que você acha? Isso, usar como uma espada? É, não sei, não. Eles têm medo do som, né? A gente sabe disso. Nossa, é verdade, isso é bom. Nossa, será? Não, é... Tá ruim. Acabou. O que houve? O que aconteceu com você? Gente, eu tava lá na frente escondida, vocês pararam de gritar, pararam de falar, eu fiquei nervosa e voltei. Deixa eu pegar aquele negócio.
o negócio pra atacar, pra atacar. Mas eu tenho a buzina. Eu acho que... Eu acho que a buzina é uma boa ideia. Olha isso daqui, Rafa. O quê? Não, mas isso é muito perigoso. Isso é muito perigoso. Gente, eu acho o seguinte, eles têm problema com barulho. A gente pode fazer barulho com essa buzina e eu posso usar esse laser aqui pra tentar deixar eles com medo, como se fosse um laser, sei lá, super perigoso, extremamente... Um laser que quer, eu tô ouvindo um barulho, eles estão tentando entrar. Ó, oh, tá funcionando, vamos. Gente, eu tô com muito medo, mas eu acho que a gente tem que fazer isso. Uma pista ali, ó. Pega a pista. Ai, Stephanie, eu não acredito. O Face tem fim. Mas vocês não são fortes o suficiente pra vencer. Precisam de ajuda? Não é possível. Eu vou ter que usar. Vamos atacar. Vou ter que usar. A gente não precisa de ajuda. Vamos mostrar pra eles. Vou mostrar pra eles agora. Face! Eu acho que eles se assustaram com a buzina que eu dei sem querer. Olha só o que eu tenho aqui! Queima! Aqui! Eu tenho! Vamos atacar. Vou pegar essa bola também. Vem, Rafa, toma a bola. Leva a bola e esse negócio eu levo pro laser. Eles estão achando que o laser queima. Tá dando certo. Tá prejudicando a visão deles. Lá. Sim. O Face até caiu. Taca. Chuta. Que isso, Rafa? Que chute é esse? Meu Deus. Calma, gente. Usa a buzina. Eles não gostam de barulho. Vem! Meu Deus, vidro, Felipe! Quase que você quebra! Olha, eu guardo um pouquinho. Isso, Felipe, isso. Vai, Rafa, não tem mais um buzina. Uai! Tá acabando, a buzina tá acabando. Vai, rápido. Ai, gente, vai logo, eu aqui. Meu Deus, eu achei que eu ia atuar na piscina por um momento. Vai, eu pensei que atrás de mim. O guardião. Olha! O laser. Restinho. Vai. Não acredito! Olha o que eles fizeram com o Luiz! Olha o que vocês fizeram! Ih, olha só! Eles estão indo embora até Luiz! Luiz! Eles já estão indo embora! Eles estão indo embora! Meu Deus, Luiz! Calma! Você acha que... Olha, eles estão indo embora! Eles foram embora! De tão grave! É porque foi muito grave! Luiz, mostra pra gente, vai! Luiz! O Face me deu um soco. Mas não foi sem querer? Ah, eu não sei. Nossa, Fio! Já tá vermelho, já cor. Tá. Nossa, olha isso. Já tá vermelho. Eu não entendi muito bem, eu chutei a bola nele, ele veio pra cima de mim. Eu tentei correr pra cima dele. Você não tá nem conseguindo abrir o olho direito. Nossa. Eu acho que isso vai ter graves consequências. Será que o Face vai acabar pra sempre? Ele não podia fazer isso com o Luiz. Ele não podia fazer isso. E agora? Olha só como tá vermelho. O que vocês acham que a gente deve fazer? Nossa. A gente tem que falar com a produção. Comenta aí, galera, o que a gente faz? Nossa, tadinho. A gente tem que se vingar. Vem cá, Luiz. A gente pode se vingar no show. No show, Rafa. Luiz, senta aqui. A gente pode sim fazer alguma coisa no show, mas eu tenho que botar gelo agora. O próximo show, gente, vai ser no Rio de Janeiro. E lá a gente vai usar a força total. Eu não tenho gelo aqui, a gente pode usar um mamão congelado. O quê? Um mamão congelado. Ah, pode sim. Ai, tadinho. Segura, Felipe. Ai, tá muito gelado. Tadinho. Galera, comenta o que vocês acham que a gente pode fazer pra vencer o Face. E comenta também se vocês vão no show aqui do Rio de Janeiro. É. Eu quero muito saber, porque eu espero que vocês estejam lá pra ajudar a gente a vencer. É, galera, e pelo jeito os Faces foram embora porque eles viram que eles fizeram alguma coisa muito errada. Eu acho que eles fizeram sem querer. Só que isso não vai ficar assim. A gente vai ter que fazer alguma coisa. É isso aí, galera. Deixa muito like, se inscreve no canal e não esquece de comentar o que a gente deve fazer. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau.